Bom dia, pessoal! Estamos aqui para mais um programa Conversando com Quem Entende. Nosso programa que é ao vivo, toda segunda e sexta, a gente faz uma entrevista com um profissional diferente. Esse é um dos quatro programas que nós temos. Quem quiser conhecer os outros programas, né, que nós temos aqui na Linha Tour, é só ir lá no nosso canal do YouTube. Que nós temos tudo gravadinho, tá? Vocês podem assistir a programação que vocês quiserem, as entrevistas com os outros profissionais. Então fica lá tudo registrado para quem quiser estar tá assistindo e aproveitando todo o nosso conteúdo, tá bem? Aproveita e se inscreva no nosso canal para estar tá aí recebendo as notificações de tudo que a gente vai estar tá fazendo para vocês. E não percam aí as nossas próximas entrevistas, que a gente vai estar tá com muito conteúdo bom aí nessa quarentena que a gente está passando, pra gente estar. Já vi que você tá aí, Ed. Já vou te chamar já já. Pra gente estar aí aquecendo os nossos corações nessa fase de isolamento social. E hoje nós vamos ter o nosso maravilhoso maquiador, Eduardo Fernandes, da Maison Meyer. Vocês querem que eu chame vocês pela Maison Meyer? Pela Maison Meyer ou pelo Maison Meyer do Ed. O Edward é da Maison Meyer, né? Ele vai estar tá aqui falando sobre maquiagem pra gente, a gente que tá nessa fase aí de fazer vários vídeos, tá todo mundo online, todo mundo tendo que se comunicar pela internet, né? Todo mundo de home office, tendo que se reinventar. Tem que entrar, vocês têm que entrar no pelo perfil do Edward pra eu chamar vocês pelo perfil do Edward, tá bem? Deixa eu mandar aqui para ele. Peraí. Tá, mandei lá para ele entrar. E aí a gente tá aí falando um monte de coisa legal. Já tivemos entrevista com psicólogo, com professor de educação física. Já falamos sobre nutrição. E estamos aí com várias entrevistas também para acontecer. Tô aí batendo um papo aí com os profissionais bem legais para trazer para vocês, para a gente estar aí aproveitando para aprender coisas novas, né? Porque acho que o mundo tá pedindo para a gente se reinventar. O mundo tá pedindo isso, né? Acho que essa pandemia veio para a gente repensar os nossos hábitos, repensar aí como que a gente tem vivido até hoje, né? Acho que tem muita coisa que a gente pode melhorar, porque o nosso planeta tá clamando por essa melhora, né? Então, enquanto a gente não melhorar, o nosso planeta aí tá pedindo, por favor, parem de fazer desmatamentos, parem de jogar plástico nos mares, parem de atrapalhar aí a nossa camada de ozônio. Então tem muita coisa que a gente precisa melhorar em relação ao nosso planeta, em relação à nossa saúde, né? Que a gente tem que realmente melhorar também o jeito que a gente come, o jeito que a gente vive, os nossos pensamentos, né? Eu tava vendo agora o repórter, tava falando como que os vizinhos estão aí se estressando uns com os outros, justamente nesse momento que é pra gente estar aí pensando. Como que a gente pode ser mais fraterno, né? Não é à toa que a gente está em casa. Não é à toa que esse vírus fez com que a gente se voltasse para os nossos lares, né? É para a gente justamente poder repensar como que está o nosso relacionamento familiar, como está o relacionamento com o nosso filho. Eduardo, não está conseguindo me achar, não? Já mandei o convite aí para você. Já mandei. Alô, Maison Meyer. Já mandei o convite. É só entrar para eu poder te chamar. Entra aí na live para eu te chamar. Tá tudo bem aí? Vocês estão precisando de ajuda? Deixa eu dar um helpzinho aqui para eles. Eduardo, você tá por aí? Então, gente, enquanto eu tô esperando o Edward, a gente vai estar tá aproveitando aí para falar um pouquinho, para estar tá refletindo, né?
Oi, não conseguiu entrar pelo perfil do Edward? É só ir no perfil do Edward e entrar no meu. Ele tem que entrar aqui para mim para eu poder chamar. Tem que entrar igual vocês estão aqui. Ele entra. Eu já mandei lá para ele no inbox. Ele tem que entrar aqui na live para eu poder chamar. Eu não consigo chamar se ele não tiver aqui ao vivo comigo. Entra que nem você fez aí. Deixa eu ver aqui. Ah, já vi. Desculpa. Ora, isso. Só você aceitar aí, lindão. Isso, meu amor, e aí? Alô. Agora sim, ó, estamos aqui. Eu já estava. Ai, que lindo, gente. Se arrumando já. Já, minha. Hoje eu acordei cedo, vim para a mesão para fazer uma grande filmagem aqui com você. Ai, que maravilha. Só por aqui para ficar muito perfeito. Ele é maravilhoso, sabe? Já maquiador das estrelas, tá sempre na televisão, nos jornais. Obrigado. Como eu estava antes de você entrar, eu estava falando da Lenha Tour Viagens. Estava aguardando o seu convite. Todos os meus amigos aqui agora estão começando a aparecer aqui, né? A Ana Paula, a Nayara, Isaac Gouveia, meu primo, médico. São de Ou é se você puder divulgar essa setinha aí para mostrar a live para os seus amigos. Oi, amor. Eu não sei por que está aparecendo meu áudio aí, repetindo o que eu estou falando. Eu também não estou entendendo. Eu estou conseguindo te ouvir bem. Mas como eu. Agora, quando eu falo, saiu meu áudio de novo. Você está usando algum tipo de fone de. Ah, deve ser o William que está ouvindo aí. Caixa de som? Não. É, tá dando um repeteco aí. Vê agora se melhorou. Alô, testando? Não, continua repetindo. Ué, gente, tem alguma coisa então. Está usando uma caixa de som? Não, deve ser. Não é o ar-condicionado, não, né? Não, a minha voz está indo repetida. Para mim aqui tá tranquilo. Só se tá aí só para você. Para mim tá É, mais. quando eu falo, sai tudo de novo que eu falo. Não, aqui tá normal. Bom. Normal aí, William. Tá? Então. Mas vamos assim que vai dar certo. Então, tá bom. Olha, pessoal, quem quiser compartilhar a nossa live, é só clicar aqui, ó, tá setinha para chamar os amigos. E o nosso papo vai ser muito bacana. A gente vai falar sobre maquiagem, sobre um monte de coisa bacana, autoestima. Você tá aí bonito e nas lives, enquanto tá fazendo vídeo ao vivo. O Ed vai passar um monte de dicas legais pra gente. Estão falando que está dando eco, mas É, eu tô ouvindo, Pedro. Você falei, tem alguma coisa ligada aí. não sei, só se for o ar-condicionado. Não tem eco, não tem como dar eco. Espera aí, William, vê ali se desliga esse ar ali para ver. Talvez possa ser o ar-condicionado. Vê Eu se acho que não. Eu acho que melhorou. não é o ar, não. Algum outro celular aí tá ligado que tá saindo a minha voz. Deve ser o celular do William. Tira o som do celular do William. Vê se melhorou agora. Agora acho que sim. Ah, agora melhorou. Foi isso mesmo. O fone deve estar dando trans. Mas fala, meu amor. É, eu queria que você fizesse. Ó, continua. Fala pro William baixar o volume. Não, mas ele não. Ele não tá mais aí? Não, ele saiu daqui. É, só quando eu falo que dá o eco. É, então, eu não sei o que Estranho.
É, porque aqui eu estou te ouvindo normal. Alguém está ouvindo o eco aí da Priscila falando? Me responde aí, vamos lá. Renata, Raquel, um beijo aí para todos aí. Deixa eu ver aqui. Ana Cláudia caiu e já voltou. O áudio dela está ruim. Vamos lá, estou ouvindo com eco também. Mas É porque se vamos nos falar aqui com a Priscila da Lenha Tour Viagens, nossa parceira amigona aqui da Maison Meyer. E hoje nós vamos bom, falar de. eu queria saber primeiro o que você falasse um pouco, é sua experiência para quem não te conhece. Bom, eu sou. Há muitos anos da minha vida, desde que eu me entendo por gente, nasci com esse talento, com esse dom que eu amo, que é o universo da beleza. E hoje aqui eu tenho meu sonho em mãos, né? Que é a Maison Meyer aqui, ó, que é a coisa mais amo na vida. Meu bebê que nasceu tem 1 ano e pouco, vamos fazer 2 anos aqui. E o bairro Meyer é um bairro que ele me abraçou de coração. E tudo deu certo, tá dando certo com pessoas lindíssimas que me abraçam aqui na Maison Meyer, a nossa grande família aqui. E você também, que faz parte desse universo aqui da Maison Meyer, né? Graças a Deus, né? Estamos aqui no mesmo bairro, esse bairro lindíssimo que é o Meier. Ai, lindo. Bom, queria começar falando da autoestima, né? Será que se você baixar o volume aí, melhora? É o teu, eu acho que é o teu. Abaixa um Mas eu pouco. não tenho o que fazer aqui. O áudio da Priscila está com Com reverb. reverb. É, eu não entendo muito, mas acho que se você abaixar um pouco. Já baixei, né? Melhorou agora. Você está só com um telefone ligado ou está com dois? Só com um. É, aí eu não. Eu não entendo muito dessa parte, não. Só quando ela fala. Ela está com eco, sim, mas só quando você fala que você está dando eco. Agora eu não É, entendo. se você tentar baixar o seu tom aí para ver. Isso é o som alto. O meu, eu vou abaixar aqui, peraí. Eu acho que o meu som que tá saindo aí tá aparecendo no vídeo. Vê agora se melhorou. Alô, testando. Oi, melhorou? Tá me Aí ouvindo? melhorou. Então deve ser o meu que estava no último volume, é isso? Acho que sim. Isso mesmo, né? Agora melhorou? Era o seu. Henriqueta, melhorou aí? Tá ouvindo ela direitinho agora? Vocês estão conseguindo me ouvir? Continuam me ouvindo? Sim. Melhorou. Falou que melhorou. Melhorou a Ótimo. Denise, falou a Cláudia. Falou que melhorou. Fernandinha, como é que tá o áudio aí? Me fala aí. Agora Bom tem que ser dia, igual a Globo, né? Cris. Antes de entrar na novela, tem que estar tudo em dia, tudo em cena. Está bom o som. Sim, está ótimo. Perfeito. Então vamos lá, gente, com a Priscila da Lenha Tour Viagens, que faz toda a parte aqui, ó, do Rio de Janeiro. Eu já viajei com a Priscila. A Priscila é um amor, ela é uma guia maravilhosa. Já viajei com ela aqui para a região serrana, para alguns lugares aqui do Rio. Ela tem muito carinho especial. Eu defendo a Priscila porque ela é muito gentil. Obrigada, Ed. Você que é um amor. Pessoal, então, olha, quem ainda não curtiu aí a Maison Meyer, o Edward Fernandes, curte, aproveita, curte aí a página dele, tá? E também convido vocês a curtirem a minha página e tá aí acompanhando também a programação, essa programação de quarentena que tá, ó, um espetáculo, que eu tô fazendo várias entrevistas só com um profissional top, igual o Ed, assim, que a gente está trazendo várias informações e novidades úteis para vocês aproveitarem durante esse isolamento social, Denise, um isolamento social cultural com informações. Ô Ed, eu queria primeiro falar assim da importância da maquiagem na autoestima das pessoas.
Queria que você falasse um pouco como que você percebe isso, tanto para homens quanto para mulheres, né? Porque às vezes parece que maquiagem ou que salão de beleza é só para mulher, mas é para homem também, né? É, hoje para a parte masculina, até hoje para você gravar uma live, você precisa de uma pele bem feita, você precisa de tirar o brilho da pele. Ó, hoje eu não passei nada, mas assim, eu indico, no caso masculino, você pode passar uma, ó, para tirar um pouquinho aqui da olheira, ó. Vamos lá, vou fazer um pouquinho aqui em mim, só para você ter uma noção, ó. Isso aqui, na verdade, é um corretivo só para poder tirar o arzinho de cansado. Não, dormi cedo, acordei cedo, mas estou com a pele ótima. Você pode usar um blushzinho, ó, para poder dar um ar de saúde. Um ar de saúde, você pode passar um blush masculino, ó, só para poder dar, ó, na maçã aqui, para você gravar e ficar uma live belíssima, linda. As sobrancelhas você pode também, ó, isso na parte masculina, você pode corrigi-la para não ficar feia, despenteada. Olha a pele como já mudou, ó. Já ficou outra coisa para poder gravar. E eu também quero mandar um abraço aqui, um beijo grande para essa empresa maravilhosa que é a Kiss New York, essa empresa que manda esses mimos, tem toda uma parceria aqui com a Maison Meyer, com o Eduardo Fernandes, da maquiagem. A Kiss tem todos os produtos. Kiss New York. Ela é nossa parceirona aqui na Maison. Todas as partes, quando eu faço alguns programas de TV, gravação, vídeo, eles me mandam um mimozinho aí para eu dar para os meus convidados. E hoje E também no Ed, eu fiquei finalzinho eu pensando. sorteio. Oi, Também fiquei amor. pensando assim: os homens que são carecas, passa alguma coisa também na careca? Então, eu tenho que aumentar só um pouquinho aqui que eu estou te ouvindo muito picotando. Espera aí. Repete para mim, por favor, que a sua internet está um pouco lenta. Os homens que são carecas, Não passa entendi. alguma coisa na careca? É, não, você careca, tá, ok. Para tu tem que tirar o brilho da pele. Aí você sempre vai passar um pozinho. Ó, um pó você vai passar para tirar o brilho da pele. Então, a luminosidade, para não ficar com aquela pele oleosa, para tirar um pouco do brilho da pele. Esse pó é um pó da Kiss New York, que você. Esse pó, ele faz um efeito que tira todo o brilho da pele para você gravar. Então não fica com aquela pele oleosa, com aquela pele cansada. E você pode usar um blush também para o masculino. Vamos falar da parte masculina primeiro. Para a pele ficar Certo. com um ar mais saudável. E na parte feminina, podemos passar. Você está me ouvindo? Tô. Ah, porque a sua imagem para mim tá muito lenta, tá bem lenta. Tô te ouvindo super bem. Denise, mandar um beijinho aqui para Denise, que ela deixou no casamento do filho dela, eu deixei ela uma diva, maquiada, ela amou, entendeu? E a psicóloga aqui tá perguntando da Kiss. A Kiss vende em farmácia, sim. Ela vende em mercados. Farmácia, lojas de conveniências. Eu já encontrei até em lojas de roupas, às vezes, encontrei algumas coisas da Kiss, sim. Que é muito boa. É uma marca que, uma parceirona que está conosco aqui na Maison Meyer. Sim, Priscila, então vamos falar agora da maquiagem feminina poder gravar. Um vídeo. Agora, Você. o Ed, tem diferença, né, de maquiagem para gravar e da maquiagem do dia a dia, né? Isso, a maquiagem para o dia, o mais é menos. Então, quanto menos você passar para o dia, mas antes da maquiagem, nós temos que ter os cuidados, que é tratar a pele,
usar um prime, sempre nutrindo a pele antes de maquiagem. Sempre você tem que passar uma nutrição, um primerzinho. Hoje tem bases com protetor solar, que você pode usar na parte da manhã. Um blush, um batonzinho nude. Beleza, um rímel. Rímel nunca tem que deixar de usar. Na parte da tarde você já pode exagerar um pouco, porque às vezes você vai para um shopping com um lugar fechado onde tem muita iluminação. E à noite você vai usar os tons mais esfumados, que são os tons de marrons, que agora tem bastantes. Vou botar umas corezinhas aqui, só para você ver. Você pode fazer correção das sobrancelhas em dois tons. Sempre. Falando da próxima live que vai ser com a Ana Paula sobre sobrancelha. E aí, lembrando, Priscila, que na próxima live nós vamos fazer, porque você foi minha primeira convidada, aceitei o primeiro convite, teve aquele. Ai, você poderia ter feito comigo todo, mas tudo bem, vou fazer com todos. Mas Ana Paula Carvalho, que trabalha aqui na Maison Meyer, nossa grande parceira, ela é uma grande designer, ela faz trabalhos belíssimos de designer de sobrancelha de pele. E a próxima live nós vamos falar desse tratamento todo antes da maquiagem, que é a depilação, que às vezes o buço, ele atrapalha no pó, fica aquele pozinho russo. A sobrancelha, sempre com designer alinhado com o visagismo do rosto, formato de rosto. E depois de todo esse tratamento que nós fazemos aqui, depois entra a maquiagem. Certo. É que eu fiquei a minha primeira o meu primeiro convite foi antes da pandemia, né? Era para fazer a maquiagem para viagem. E aí a Aí. gente fez essa adaptação, como de repente teve isolamento social, comecei a fazer os vídeos ao vivo, e aí a gente mudou então o tema da nossa entrevista para as maquiagens para os vídeos, né? Porque tá todo mundo fazendo vídeo. E com certeza é um tema que está todo mundo interessado, porque a mulherada toda se maquia para fazer vídeo, né? O seu áudio para mim não estava saindo muito, Não, né? não, mas Será está que dando seu. para. Porque às vezes, se você me perguntar alguma coisa, eu responder, É a primeira eu vez não que isso vou conseguir. acontece, isso nunca aconteceu. Mas Eu não está sei dando por para. quê. Vamos fazer aqui. O Marcelo entrou, o William Personal, tá todo mundo aí, ó. Então, vamos falar um pouquinho agora da parte de tratamento da pele. Agora, Certo. nessa parte frio, né, fica com a pele muito ressecada. Então, antes da qualquer maquiagem, vamos fazer uma hidratação na pele, usar bastantes cremes antes de dormir, que é muito importante isso para a pele não ficar ressecada. Eu tenho um problema que se eu não uso o creme na parte da noite antes de dormir, eu acordo com a pele muito seca. Oi, Priscila. Tô te ouvindo bem. É porque para mim aqui tá travando muito. Pode ser a sua internet. Não, mas é assim mesmo. Assim que funciona. Marcos Vivan, cantor, entrou aí, ó. Abração pro Queridão! Marcos Seja Vivan. bem-vindo ao nosso bate-papo! Aí, um grande abraço aí para o Marcos Vivan. Abri aqui na Maison Meyer à tarde aqui para o Marcos Vivan fazer uma cantoria aqui bacana, uma resenha. A Seria Sônia Lu... ótimo. Soninha, um beijo, amor. Vamos mandar beijinho aqui para todos. E Priscila, fala um pouquinho aí da Lenha Tour Viagens aí. Ah, Lenha Tour, a gente está se reinventando agora para a gente estar pertinho dos nossos clientes, né? Porque eu quero que todo mundo esteja bem de cabeça, de saúde, para quando isso tudo acabar, a gente poder viajar, passear. A gente tem muitos passeios bacanas, passeios aí de um dia, passeios que cabem no seu bolso, tem viagens. Já levei o pessoal para ver o Marcos Vivant, já levei o pessoal lá no Recanto das Hortênsias para ver o Marcos cantando.
lá em Passa Quatro. Então, a gente tem viagens com pernoite, tem passeios bate-volta, tem muita coisa boa. Tem o Réveillon, que foi maravilhoso. Aqui, ó, estão pedindo para você fazer uma live com o Marcos e Ivan cantando. Oh! A Priscila canta muito bem. Vamos fazer seria Marcos ótimo. Vivan aqui na Mesão Meia. Vai ser uma eu dupla tenho um bem vídeo legal. No YouTube com o Vivan, que eu cantei lá com o Vivan, lá no Passa Quatro. Isso aí. Vamos trazer Marcos Vivan aqui na Mesão Meia. Aqui já esteve já a Maria Alcina, uma grande cantora portuguesa. Teve várias celebridades aqui na Mesão também. Vamos fazer esse convite aí, ó, a Marcos Vivan e Priscila, para poder fazer uma tarde aqui de resenha maravilhosa. Mas, Priscila, eu gostaria muito que você falasse um pouco das suas viagens aqui pela região serrana que você faz, que você tem aí na Lenha Tour, para os clientes Sim. ficarem sabendo. Ah, tá. Eu tenho, então, tenho vários passeios, tanto tem passeio com compras, né, de lingerie. Tem um passeio que a gente faz no único parque religioso que tem na América Latina, que é o Terra Santa, em Cachoeiras de Macacu, que é bem pertinho daqui, 1h30 daqui. E aí dá para a gente fazer esse parque conjugado com as comprinhas. Um passeio de um dia, que é um dia diferente, a gente fica em contato com a natureza, em contato até com a história de Jesus, que é para todas as religiões, né? Que não tem uma religião específica. E até nesse momento que a gente está hoje de pandemia, que a gente está pensando um pouco, né? No... Acho que a gente está se aproximando um pouco, né? De Jesus e de por que estamos aqui, o que que está acontecendo. Acho que está todo mundo tendo essa reflexão. E também temos, além desses passeios de um dia, aí da cachoeira, no Parque Nacional de Itatiaia, tem muito passeio assim em contato com a natureza. Nessa Terra Santa, né? O William foi, disse que amou, é tudo muito lindo, E o William foi. é uma emoção muito grande. Sim. E é muito interessante porque as estátuas são feitas por artesãos locais e do tamanho natural. Então você vê Jesus do seu tamanho. É assim, é muito emocionante. Muito emocionante mesmo. Então tem até um cantinho que eu gosto de levar o pessoal para que cada um faça lá o seu momento de oração, né? O seu momento, enfim, de acordo com a sua religião, né? Sim. Parece assim que você está tendo um encontro mesmo de frente com Jesus e é realmente muito impactante. Você está no meio daquela natureza com todas aquelas peças em tamanho natural. Você passa por todas as passagens da Bíblia, sabe? Esse é um dos passeios, né? Esse é um dos passeios, é um dos meus favoritos porque é um passeio de um dia, então você faz num sábado, a gente vai e volta, e você tem um dia diferente, com muita reflexão e natureza e ar puro. E Eu tem passei o passeios Réveillon menores, né? Oi? contigo. Foi um Réveillon Você muito passou o emocionante. Réveillon comigo. Foi um Réveillon maravilhoso. Com a Lenha Tour Viagens, foi o Réveillon dos sonhos ali. Conseguimos ver os fogos ao contrário, né? Foi muito emocionante, eu gostei muito. Amei, amei. Vimos os fogos do mar, né? A gente viu os fogos do saveiro. Foi a família toda. Esse ano vai mais gente ainda, né, Média? Verdade, foi muito, muito emocionante mesmo. Essa Então, viagem do. Oi? a gente tem passeios também com pernoite, viagens de sexta e domingo, para quem quiser dar umas escapadas maiores, né? A gente tem também. Também faz parte de viagens para o exterior, né? Viagens para o exterior, a gente faz também, Portugal, Itália. Agora eu não sei como é que vai ficar, né, Ed? Agora a gente vai ter que dar um tempo, né? Eu não sei quando que vai ser liberado para a gente voltar a fazer as viagens para o exterior. Então, por isso até que eu estou falando muito mais das viagens aqui pertinho, porque eu acho que no, assim que a gente sair da pandemia, desse isolamento social, acho que o mais seguro
vai ser a gente ficar por aqui mesmo, entendeu? Então, acho que essa liberação de viagem vai ser aos poucos, né? Então, não sei, vamos acompanhar aí como é que vai ser o andamento, o que que o governo vai decidir, como que vai desenrolar essa história aí do isolamento social e da Covid-19. É verdade. Mas a gente tem que ter calma, tem que ter paciência agora, esperar o governo liberar essa parte toda, que é melhor ficarmos em casa, sair na rua não está dando mais, é muito perigo, as ruas estão desertas. E para a gente aqui na Maison Mère, a gente está com o coração muito partido, porque muita saudade dessas clientes todas que frequentam aqui toda semana, você já tem um carinho imenso por elas. A Denise, a Cláudia, todas essas pessoas que estão aqui conosco aqui nessa live aqui, são os amores que sempre estão aqui com nós, conosco aqui na Maison Mère. Muita saudade, mas breve nós vamos estar juntos aí para a gente comemorar. Quando voltar, e a gente fazer tem que ter responsabilidade, né? Tem que ter responsabilidade com as nossas escolhas também, né? A gente não pode voltar a trabalhar assim, de qualquer jeito. A gente tem que pensar direitinho como a gente vai fazer com os nossos clientes, né? Eu trabalho com muita gente da terceira idade, por exemplo. Então tem que ver direitinho como que vai ser para ser seguro para elas também, né? É verdade, tem que passar por segurança. Já que aqui na Maison nós temos todos esse trabalho, esse cuidado, né? Com tudo esterilizado. Sempre tivemos esse trabalho, né? De se preocupar muito com nossas clientes, nossas parceiras aí. E tomando muito cuidado agora. A gente reza, pede a todos, que agora é só pedir muita reza, muita oração, muita força para isso passar e para a gente começar a rir disso tudo também. É. O Ed, fala um pouquinho agora da maquiagem para as mulheres. Vamos falar da maquiagem para as mulheres para vídeo. Eu separei aqui uma referência de um batom nude da matte da Kiss New York, que eu gosto muito, que é um sequinho. Ele é bem sequinho, tem uma fixação maravilhosa. Só não vou passar, né? Mas eu vou mostrar. Essa era a minha dúvida, né? Esse... É bom que seja nude, né, Ed? Que não seja um vermelho, nenhum de muita cor, né? É uma cor universal que você pode usar amanhã, tarde e noite. Então, não é uma cor que você vai ficar preso só para um certo horário. Você pode usar esse nude aqui, trabalhando na manhã, tarde e noite. E aí, você, na verdade, você vai trabalhar mais a área dos olhos, que são aonde você vai esfumar mais, menos, nos tons de marrons, de caramelo. E do blush também você tem essa referência aqui, que são cores mais fraquinhos, mais fortes, você vai misturando para poder dar um ar de afinamento de rosto. Não tem como explicar muito de maquiagem aqui, como ela é feita, porque, na verdade, chama-se uma automaquiagem. E eu vou dar esse curso aqui de automaquiagem aqui na Maison Mère. Já está até... Estou divulgando aí, assim que voltar... Eu vou passar essa automaquiagem aqui. Mas voltando para a maquiagem, nós podemos usar os tons de marrons para tardinha. À noite você já pode usar um preto esfumado com um pouquinho de brilho iluminador, sempre na área dos olhos. E hoje nós temos vários tons de iluminadores. Você pode usar, olha, para manhã, tarde e noite. Então você vai iluminar mais essa região dos olhos e esse cantinho aqui dos olhos sempre se ilumina para poder que você bota um casaco, uma roupa mais escura, você vai realçar mais. Cores de batom são cores nudes mesmo, que são cores universais para você usar todos os dias. Faz aí sua pergunta aí para mim aí, qual é a sua, o que você gostaria de ouvir? E isso é diferente da maquiagem do dia a dia, né? A maquiagem do vídeo, ela é diferente da maquiagem de rua. Então, no vídeo, você não pode usar muito iluminador. Porque quanto mais iluminador, você vai explodir a câmera, ela consegue explodir a visão na câmera. Se eu chego muito perto, como eu passei um pouquinho, você vê que aqui já está com um brilho a mais. E aí eu me afasto, ele já melhora um pouco. Então, quanto menos... é melhor. Você passando bem pouquinho,
cores opacas. Vamos passar aqui um pouquinho aqui, ó. O que aqui tá brilhando, ó. Vou tirar um pouquinho nessa tonalidade. Sempre uma cor um pouquinho clara para depois você usar o blush. O blush você só vai dar uma saúde, só vai dar um susto. E na pele feminina, você pode usar vários tons, dependendo da iluminação. Se você está num jardim, se você está na luz do sol, aqui nós estamos com a luz, com a luminária para poder gravar essa live. Agora, se você faz um ao vivo sem iluminação, da luz do dia, aí você já tem que tomar um outro cuidado para a pele não ficar muito branca. Então, você tem que dar sempre passar um blush, sim, sempre. A minha próxima pergunta seria assim, qual o kit básico que a gente precisa ter em casa? Então, hoje, para durante o dia, você pode usar as bases com protetor solar, que é para o dia, para a pele, até para a própria luz, quando você trabalha em escritório, que fica com as luzes muito fortes em cima, você pode usar essa base com protetor solar, que além dela dar uma cor na pele, ela vai proteger o teu rosto também. É muito importante você usar esses tipos de base com protetores. E sempre finalizando com um pó. Espera aí, que não está renovando aqui. Tem pessoas perguntando aqui. Beleza, em sua viagem. A Maison Neve está aqui comentando. Hein? E está todo mundo aqui. O Luiz acabou de entrar. Quem quiser tirar dúvidas e perguntar sobre maquiagem, nós vamos fazer essa automaquiagem aqui na Maison Meyer, que é são 5 horas de curso. Na verdade, você vai descobrir a sua beleza dando seus retoques. Nós vamos ver o formato de rosto, vamos falar tudo sobre esse tipo de maquiagem para o seu dia a dia, mas personalizado para cada um. Você é uma celebridade. Obrigada, meu amor. Vocês também. Priscila? Então, você estava falando do kit básico que a gente tem que ter em casa. Eu só uso protetor solar com cor. Sem passar base. Na verdade, o protetor solar é a psicóloga sexóloga Cris. Ela usa essa base com protetor solar. Mas você pode, em cima da base do protetor solar, que já vem com um pouquinho de... Dá um realce com corretivo. Você pode usar o corretivo para corrigir um pouquinho, tirar a olheira, tirar o escuro para dar uma iluminada. Pode usar, sim, um corretivo, sim. O iluminador é depois, né, Ed? O iluminador é depois do corretivo. Qual que é a ordem, Ed? Primeiro passa a base, depois o corretivo, depois o iluminador. É porque o seu áudio, para mim, ele tá vindo muito atrasado. Cortando. Qual é a ordem? Qual é a ordem correta? É a base, o corretivo e depois o iluminador? Isso. Primeiro você passa um prime, depois você passa a base, o pó e, por último, o iluminador. Mas o iluminador tem que ser muito pouco. Você passa o iluminador, tira o excesso, olha no vídeo para poder ver se não está com muito brilho, explodindo, e depois volta a fazer de novo. É bom você sempre para ter uma foto antes de finalizar. E aí depois o pó. Pri, escreve para ele ao invés de falar. É porque o áudio da Priscila, para mim, ele está chegando cortando muito. Eu não estou conseguindo compreender toda... Agora ela volta, ela sai. Está tendo um problema de conexão aqui comigo, que eu não estou conseguindo ouvir sua frase completa. E o pó compacto é por último. O pó compacto é por último. Faz a pergunta novamente para mim, bebê, por favor. O pó compacto é por último?
Eu não... Tá cortando muito. O pó compacto, ele é por último, sim. Você passa o pó compacto para finalizar toda essa parte. Mas hoje tem uns pós que chamamos, que não existe mais retoque na pele. Para você finalizar, você pode usar esse pó, que ele é um retoque nunca mais. Você passa, finaliza todo ele, a pele vai absorver esse produto e ele não vai conseguir, a maquiagem vai ter uma durabilidade maior. E a gente acha ele aonde? Na Maison? Então, essa maquiagem é aqui na Maison Meyer, nós fazemos essa maquiagem. Também damos dicas, é só você inbox, quiser algumas dicas aqui, nós respondemos também. Mas estamos entendendo, caramba, nunca usei pó. Tá vendo? Aí tem que usar o pó sim, porque se você passar só a base e não usar o pó na verdade ele é o acabamento da base. Porque se você ficar suando, transpirando muito, a base vai começar a sair do rosto. Então o pó, na verdade, ele finaliza a base. Tem que passar um pó, sim. Depois da base. Antes da base, você pode usar o corretivo e depois um pouquinho de base por cima também, que tem uma fixação muito boa. Mas a psicóloga, sexóloga Cris, você pode usar também um fixador de maquiagens. Hoje tem uns sprays que são incríveis, que assim que você finaliza a maquiagem, você passa o spray, ele vai te dar uma segurança. E hoje, todas as maquiagens hoje são a prova d'água, quase todas. Elas não têm mais essa... Antes você tinha que escolher uma marca que não saía com suor. Todas são a prova d'água e você pode usar normal. Eu já maquiei para fazer book, para fazer ensaios fotográficos na praia e a modelo mergulhou, saiu a maquiagem apta. Então eu acredito sim que hoje os produtos estão com todas essas proteções para poder não sair na água. Roseli, um beijo, meu amor. Obrigado por você ter entrado aqui na nossa live, morrendo de saudades. Um abraço aí para sua netinha, né? E quantos batons você pode usar? Hoje tem todos os batons têm uma fixação muito incrível. Você pode usar um batom pela manhã como universal e à tarde você finaliza ele com um gloss, dependendo da tonalidade. Você pode usar um glossinho com couro, mais rosinha. E à noite você já pode botar uma cor mais viva. Mas sempre é bom você limpar o rosto antes de qualquer retocar outra maquiagem. Nunca não é importante você fazer uma maquiagem em cima da outra, porque vai sobrecarregar a pele e pode craquelar a pele. Ed, fala da maquiagem definitiva. Maquiagem definitiva? Isso. Então, a maquiagem definitiva, na verdade, o que eu posso orientar como é que eu posso te explicar para você entender? A maquiagem definitiva, para quem faz maquiagem, não é muito importante, porque, na verdade, ela já é uma coisa fixa. E quando você coloca o pó, a base, você sempre vai cobrir, vai refazer. Na verdade, é só aquela fixação mesmo do desenho, para você seguir. No seu caso, eu sei que você tem, porque você fez aqui na Maison Meyer com a Ana Paula Carvalho. Ela arrasa, como sempre. E aí você sabe que quando você faz a maquiagem, você cobre com pó e com a base a sua sobrancelha. E aí você realça. Hoje você tem disponível na Kiss, esse aqui, ó. Que ele é maravilhoso. São dois tons e um fixador para... Quando você termina de fazer a pele, passar o pó, você usa esse, ó, esse aqui é um fixador. Primeiramente você passa esse fixador e aí você escolhe. Se você tem cabelos castanho mais escuro, essa tonalidadezinha escura. Se você tem um cabelo mais loirinho, mais clarinho, esse tom de marronzinho mais claro aqui que vai dar uma cor super bacana. Então eu indico esse da Kiss New York. Esse aqui é um fixador. Na verdade, ó, eu vou pegar um pouquinho aqui só para vocês verem. Ele é transparente, ó. Ele não tem cor. Ó, ele é só um fixador. E você passando esse fixador, ó, vou passar aqui um pouquinho na minha mão, só para vocês terem noção. E aí você pega, ó, vou passar o marrom. Já passei o fixador, vou passar em cima, eu já vou dar a cor, ó.
Então, existe um fixador para você não ficar preocupado com as sobrancelhas. Vou passar um pouquinho aqui, que a minha está um pouquinho falhada aqui. Daqui a pouco eu vou estar igual uma drag queen, toda maquiada. Mas eu indico esse aqui, ó, para sombras. Mas falando da micro, Ana Paula Carvalho aqui, que trabalha aqui na Maison Mé, nossa grande parceira, ela faz um trabalho incrível de fio a fio. E eu vou fazer uma live com ela, mas é, como a Priscila se adianta um pouquinho, né? Aí a gente já comenta da live da Ana, que vai falar sobre microagulhamento, limpeza de pele, tratamento de ácidos, colocação de cílios e a micropigmentação de sobrancelhas fio a fio. Então, estão me perguntando aqui onde compra esse kit. Esse kit vende em lojas de beleza. Você pode entrar no site também da Kiss, comprar pela internet. E aqui no... Bom, não sei qual é a sua região. A minha é o Meier. E aqui no Meier tem várias lojas que existem essas vendas de maquiagem. Carlinho do Salgueiro, obrigado por ter entrado aqui. Muito obrigado, meu amigo. Gostei muito de você estar aqui presente. Já maquiei o Carlinhos, aí uma pele masculina para um show, para um evento. Fiz uma make nele, fiz uma sobrancelha lindíssima com esses produtos da Kiss. No final, ele ganhou um kit e amou também. Ele amou, Carlinhos. Priscila, você já está... Os próximos passos. Fê Miranda está perguntando aqui, Priscila, para você. É, eu vou responder. Então, Fê, eu tô com a programação congelada, tá? É, assim que o governo liberar, eu vou estar aí... É... reativando a nossa agenda, tá bom? Por enquanto, eu não tô remarcando nada, eu realmente apenas congelei a nossa programação. Assim que o governo liberar, a gente volta com tudo. E aí eu vou estar mandando para vocês por e-mail, pelas redes sociais, você vai estar aí recebendo, tá? Se você não está inscrita, se inscreve aí no nosso Zap, no Facebook, no YouTube, ou entre em contato comigo aí pro inbox para você estar recebendo a programação que você, para você não perder nada, tá bem? Tá ótimo, eu também vou ficar aguardando para eu poder pegar, deixar minha vaga lá guardadinha lá você, porque viajar com você é muita alegria. Você só joga pro universo coisas boas, muita alegria, a tristeza fica de lado. Isso mesmo, com certeza. Tem que ser. E Ed, minha última pergunta é a importância de tirar a maquiagem depois que chega em casa. Então, é muito importante você retirar toda a maquiagem antes de dormir. Eu sempre uso uma vitamina C nas áreas mais ressecadinhas do rosto, que são meus pontos. Retirar a maquiagem, nunca dormir com maquiagem. Cílios, então, é importantíssimo você conseguir retirar toda a maquiagem dos cílios, porque ele gruda bastante. E aí vai ficando em excesso, e os cílios, eles se renovam a cada 15 dias, eles se renovam. Então, quanto mais você passar rímel e não retirar, tem que retirar total, não pode deixar nenhum excesso, ele vai pesando. Então, como ele vai se renovando, aí você sente, nossa, mas meus cílios estão tão ralinhos, porque ele se renova a cada 15 dias. Então, isso é importantíssimo, você retirar toda a maquiagem, fazer uma higienização da pele muito bom, com sabonete, é hidratante. Depois que você retirar, passa um hidratantezinho para acalmar a pele e vai dormir. No dia seguinte, faz a nutrição da pele novamente para começar tudo de novo. Sempre passando um prime antes da maquiagem. Porque o prime ele vai fechar os poros para não ficar aquela pelezinha craquelada. Mas a hidratação é muito importante antes de tudo o trabalho de maquiagem. Essa vitamina C que você passa é o quê? Um creme? Oi? A vitamina C que você passa é um creme? Então, o ideal para retirar a maquiagem, hoje tem os demaquilantes, todas as marcas de maquiagem. A Kiss New York tem um demaquilante que é incrível. Você retira a maquiagem, tem as máscaras hidratantes, tem o prime. Hoje, assim, eu sou muito fã da Kiss, deles serem meus parceiros. Ele tem toda a completa. Quanto a tratamento, ele tem
um que eu uso bastante, que é um sabonete, que é um carvão ativado, que é incrível. Você esfolia a pele toda, lava, vem com sabonete próprio. Tem uma esponjinha que é maravilhosa da Kiss. É porque hoje eu não separei, porque essa eu uso em casa e eu esqueci de trazer. Mas na próxima eu vou mostrar tudo o meu banheiro, o que eu uso antes de dormir e pela manhã. Eu cuido muito da minha pele. Inclusive, essa parte dessa quarentena aí, eu tô me sentindo um velho, porque meu Botox está vencido já. Eu não consigo ficar sem fazer meu Botox. Eu tô me sentindo envelhecido. A minha mãe viu você na televisão fazendo Botox, Ed. Ah, sim. Eu fiz uma matéria lá com a nossa grande, lá, a doutora lá na Barra, que foi incrível. Ela faz meu Botox maravilhoso. A Godinho, ela é maravilhosa. Eu gosto muito dela. E eu vou indicar ela também para as minhas parceironas aqui, amigas. Oi, Thelma. Obrigado, Denise. Adoro sabonete esfoliante, a psicóloga. Então, todos esses sabonetes esfoliantes, eles são muito bons porque eles renovam a pele, né? Tira essa camada de pele já cansada de maquiagem. Por isso que eu digo, todos os dias é bom fazer uma boa higienização na pele. A Cris, né? A sexóloga, ela é maravilhosa. Ela está entendendo bastante do que eu estou dizendo aqui. A vitamina é a sérum. É, na verdade, é uma vitamina importada. Mas você pode comprar as vitaminas C aqui para o rosto. O ideal é ter indicação de uma dermatologista, né? Para você usar a vitamina ideal, que faça tratamento de pele. Eu acho que é melhor você procurar uma profissional que vai te indicar uma vitamina incrível, que faz um rejuvenescimento também. Emilene! Um beijo, Emilene! Obrigada, meu amor, por você estar participando aqui conosco aqui. Precisa aprender a ficar mais bonita. Então, para você aprender a ficar mais bonita, você vai vir aqui ó, na Maison Meyer. Aqui na Maison Meyer a gente deixa todo mundo bonita por dentro e por fora. Aqui não só um tratamento, é por dentro e por fora. E também, se você quiser aprender algumas dicas de cabelo, de maquiagem, dá uma passadinha aqui na Maison Meyer, conversa com todos os nossos profissionais aqui da área. Tem manicures maravilhosas. Tem a Ana Paula Carvalho, que faz uma sobrancelha, uma pele incrível. E aqui também nós fazemos um trabalho de visagismo. Esse trabalho, ele é personalizado. Cada cliente, nós descobrimos a sua beleza. Então, não é essa coisa robótica, não. Que você chega e o corte de cabelo é igual para todos, não. Aqui nós procuramos o seu perfil, traçamos a linha do teu rosto, se é retângulo, quadrado, losango, oval, e aí fazemos todo esse trabalho de visagismo. Então, o nosso visagismo, ele começa dos pés à cabeça. Ele vai da unha do tratamento corporal, das unhas belíssimas, que Carla, Vanessa, Angélica, todas aqui fazem. A Lucinha faz um pé maravilhoso, uma manicure incrível. Ana Paula faz a parte toda de rosto, cílios, sobrancelhas. E eu cuido da beleza, da maquiagem. E aqui temos a Nícia, o Marquinhos, toda uma equipe maravilhosa aqui, que dá muito amor e carinho aqui com nossos parceiros aqui da Maison Meyer. Bom dia, amigo Campos, Sandra Campos. Bom dia, meu amor. Bom dia, com alegria. Deixa eu beber uma aguinha aqui. Olha que chique, até a taça da minha. E fala agora então do seu curso para a gente finalizar. Temos 4 minutos, viu, de live. É do curso de automaquiagem? Isso. Então, e o automaquiagem, eu estou fazendo um trabalho mais de divulgação no Facebook da Maison Meyer e no meu, Eduardo Fernandes. É só você ir lá escrever eu quero, aí eu já vou. Colocar você em uma listinha ali. Eu quero Priscila, Lenhatur, Tagens. Aí assim que terminar essa pandemia aí, nós vamos entrar em contato e vamos fazer uma seleção de 10 em 10 alunas. Porque, na verdade, não podemos ter mais que isso para dar atenção a todas. Para todas saírem felizes, mas nesse curso nós vamos ter surpresinhas, nós vamos ter dica da Ana Paula sobre sobrancelhas,
Nós vamos fazer dicas de visagismo, como você vai descobrir a sua beleza. E o mais interessante desse curso, que nós vamos... Eu vou pedir para você trazer o seu kit de maquiagem, para eu saber o que você usa no dia a dia. Porque às vezes você tem muita maquiagem em casa, coisas incríveis, e que você não sabe usar, não sabe para que serve, se misturar uma cor com a outra, qual é a cor que você pode usar na manhã, na tarde, à noite. Tratamento de pele, o que você deve indicar. Então aqui nós vamos ter todo esse trabalho aí, não só o automaquiagem. Nós vamos dar bastante dicas de designer de sobrancelhas, a Ana Paula vai falar um pouco. Eu vou falar do visagismo, até dicas de um acessório, um brinco para o seu formato de rosto. Às vezes brinco redondo para rosto redondo, já fica tudo muito redondo. Então tem que ser um brinco para alongar o rosto. Vamos dar várias dicas além da automaquiagem. Acho que não. Querido, então vamos terminar, porque a gente tem mais ou menos um minuto de live antes que cortem. Quero te agradecer muito aí a sua disponibilidade, ter aceitado o meu convite, essa nossa parceria aí já de longa data, essa nossa linda parceria, viu? E é sempre muito gostoso a gente estar junto. Obrigado, minha linda, muito obrigado mesmo. Aqui tem umas campos, acho que você não se lembra de mim. Olha, eu tenho muitas pessoas lá da minha terrinha, de onde eu nasci, que se chama-se Bom Jesus do Itabapuana, que falam que eu saí muito novo, mas eu consigo lembrar de todos, sim, todos moram no meu coração aqui. Que é o coração de mãe, tem um pedacinho para todo mundo. Priscila, eu só tenho que te agradecer por esse convite, lindo, maravilhoso. Foi a minha primeira live, entendeu? Já perdi a vergonha. Vamos tirar uma selfie. Vou bater uma selfie aí. Faz uma pose. Me perdi. Pessoas boas nos nossos caminhos. Para a gente curtir, amar e abençoar todos. Eu quero mandar um beijo para todo mundo aqui. Priscila, muito obrigado. E aí, estamos aí na próxima agora. Temos a Michelle Boechat, que vai fazer uma live. E a Ana Paula Carvalho, nós vamos fazer live aqui ao vivo, aqui da Maison Meyer. Eu agradeço a todos. Muito obrigado mesmo. E sou muito grato por tudo. Obrigado a todos. Gente, muito obrigada. E olha, sexta-feira, fiquem atentos, tá? Que sexta-feira a gente tem mais às 10 horas da manhã, juntinhos aqui com mais um profissional para trazer muitas informações e novidades aí para vocês, tá? Gente, bom, tudo de bom, boa semana. Tchau, Ed. Obrigado, viu? Obrigado a todos. Muita gratidão a todo mundo ter perdido, sim. Na verdade, ter ganhado tempinho aqui conosco, aqui na Maison Meyer. Muito obrigado mesmo. Tenham um bom dia a todos. Sempre com Deus no coração. Tchau, pessoal.